pessoal, chegamos em Caraíva, que a gente já tirou foto aqui num dos lugares mais famosos aqui da vila. Parada obrigatória. É, e aqui é uma graça, a vilazinha é super charmosa mesmo, vale super a pena conhecer e quem sabe ficar hospedado. A parte que é beira-rio, ela é toda bonitinha, de casas coloridas, restaurantes, pousadas e assim, depois o lado beira-praia, estruturas bem legais, então vale a pena, eu acho, ficar hospedado. Fiquei com vontade de ficar hospedado aqui. Esse aqui é o rio Caraíva. Então, para chegar aqui em Caraíva, tem que atravessar esse rio. Então, aqui não circulam carros. Então você tem que deixar o carro estacionado ali na Nova Caraíva, o estacionamento custa R$20 e depois fazer uma travessia de canoa. Uns 3 minutinhos de canoa. Bem rapidinho, custa R$5 por pessoa e aí você chegou aqui no paraíso. Lá quando você chegar em Caraíva, na Nova Caraíva, vai ter uma pessoa explicando como que funciona a estrutura da cidade, coleta de lixo, essas coisas, e eles cobram uma taxa que não é obrigatória de R$10. Que é uma colaboração voluntária, mas que ela é importante para a vila, né? Gente, aqui a vila de Caraíva é um charme, tem essas casinhas coloridas. É muito gostoso mesmo, né, Cléber? Ah, dá vontade de você ficar tirando foto em cada casinha, em cada porta. É lindo, muito lindo. E tem algumas que tem grafites, dizeres. É bem legal. Caraíva, ela é praticamente uma vila indígena, só que porém você vê poucas formas indígenas, porque foi crescendo cada vez mais. Quando estoura o turismo aqui, os indígenas saem um pouco e tem aquela mistura de raças. Bom, gente, agora a gente está aqui na boca do rio. É, que é onde todo mundo vem para relaxar, para curtir. Existe essa expressão boca do rio? Tem toda uma estrutura de barracas ali, ó, que vocês podem ver. E as barracas não são muito baratas. Ainda mais agora que a gente está em alta temporada. Eles cobram R$150. Por duas cadeiras. Duas cadeiras ou consumação. E são duas cadeiras bem simples, assim. Então, vocês verem que o espírito aqui em Caraíva é rústico, mas ainda já está rolando um pouco. Os valores não. É, os valores são diferentes. Mas é um rústico chique, vai. É, mas é um charme aqui, a gente adorou. Ah, e uma dica legal também, que a gente estava aqui tomando um solzinho na praia. Aparecem uns ambulantes aqui, apareceu o pastel do Ivan, e ele cobra R$7 o salgado. O combo. E o combo fica R$10 com suco. Bem gostoso, assim. Dá pra matar aquela fominha básica aqui na praia. Se der revertério, a gente escreve depois, quando estiver editando esse vídeo. Pegada aqui em Caraíva é o banho de rio e não o banho de mar, então as barracas ficam todas aqui alinhadas na beira do rio Caraíva. Lembrando que o rio vai levando você embora. Volta, Cléber, volta.
tunnel of feelings, just like we got through everything else. But I see you, honey, this isn't no way funny. We will find our way, we back together. But right now, é isso aí, se você gostou desse vídeo, não deixe de dar um joinha, se inscreva no nosso canal, ative as notificações e deixe um comentário falando o que você achou do vídeo e tal. Todas essas formas de engajamento ajudam o nosso canal a gente publicar mais vídeos e fazer mais viagens.